acharam nos cafundós do nosso bebê, da nossa fitoteca, um micom que eu fiz o Jackson 5. E eu nem lembro o que a gente fez. Ah, eu lembro mais ou menos, mas até onde eu sei, foi um dia que a gente começou a gravar, daí eu parei no meio porque tinha acabado o tempo de estúdio ou porque alguém começou a vomitar, e daí a gente falou, vamos terminar semana que vem, e a gente nunca terminou. Terminou? Não, vamos ver. E daí eu fui pra Band, não terminou. Vamos ver o que rolou, solta. I think this is probably the first time this record has been played on the air and it's about to be released. This thing called ABC. Yes. Ladies and gentlemen, would you greet the Jackson 5? Passa, né? Deu uma vergonha alheia de mim mesmo, né? É possível sentir vergonha alheia, mas da própria pessoa. Imagina, você tem sorte que chegou depois, você já tá lá. Você tá falando que você já tá lá muito, mano. Eu, hein? Você viu ali Sidão, Ronaldo Paixão e eu ali fazendo Michael. Nossa, ainda... Não, quem editou essa merda, hein? Não tinha alguma coisa em sync, cara? Você vê os micon de hoje em dia, né? Hoje em dia nós estamos bem melhor, né não, mano? Pô, hoje em dia nós fazemos um bagulho de... Nossa, você vê, né? Se a gente é pobre hoje, a gente já foi miserável um dia, né? Que desgraça. É assim que nós fazia, mano.